Olá, moçada, muito bom dia. Quem vos fala é DJ Paulo, aqui do estúdio Firefox. Vamos à primeira mensagem de reflexão de 2016. Todo dia é um novo começo, é uma nova oportunidade para fazer as coisas de uma maneira diferente. A cada nascer do sol é um novo capítulo que se inicia. A cada pôr do sol é uma chance para mudar a continuação da história. Isso tudo só meio clichê, não é mesmo? Mas a vida é quase sempre um déjà vu. Sempre temos aquela sensação de já ter passado por uma determinada situação. Antes, então, fraquejamos por crer que os mesmos fatos irão se repetir. A ocasião pode ser parecida, mas as pessoas são diferentes umas das outras. Ninguém é igual, e é nisso que falhamos. E por isso que sempre complicamos tudo. Esquecemos de recomeçar e se permitir novamente, e ficamos presos a um passado que não nos fortalece e que talvez nunca fortaleceu. Infelizmente, nesse livro chamado Vida, não existe borracha para apagar o que já aconteceu, mas existem milhares de folhas em branco para acertar e principalmente errar. A vida seria muito sem graça se às vezes não quebrássemos algumas regras. Certas coisas valem um risco, a dúvida e a sensação do que vai acontecer depois é intrigante, fascinante. Locução do DJ Paulo Zucchi.